Esse lugar é tão escuro. E até agora eu não achei o Sonic. Onde será que ele está? Ah, finalmente uma luz. Mas nada de Sonic. Ele deve estar aqui. Chegou a hora. Eu nunca saberia que você chegaria aqui. E vai ser aqui mesmo que você vai morrer. Chegou a hora. Você tem matado quase todos os meus amigos. Chegou a hora do que era coisa. Prepare-se. Quase todos os meus amigos. Prepare, Sonic. Sua morte chegou.
Saudações, Deus. Eu vim aqui para te matar. Me solta! Me solta! O que você pretende fazer com isso? Do caos foi uma fonte de energia poderosa que qualquer um que possuísse obterá um poder extraordinário, assim dividir o poder entre o bem e o mal. Se a força do mal conseguir controlar o poder, o mundo entrará em caos. Assim, você tem a responsabilidade de acabar com isso. Uma reunião acontecida. Essa reunião falava sobre planos sonoros. Durante essa reunião, muitos inimigos participaram, pois o seu plano foi simplesmente perfeito, obtendo a garantia da vitória. Mas não esperava coisas. Uma coisa que me deixou de pensar.
Na verdade, não sei se conseguirá me ouvir, mas estou falando comigo mesma.
lugar vazio, abandonado. Encontrei o Eggman, todo despedaçado, estou com medo. Tails? Espera, você não é o Tails. Hã? Ok, ok. Eu vou coletar. Então, isso é a zona do templo? Mas esse lugar realmente me parece um templo, sem questionamentos. Eu preciso seguir em frente. Bem, vamos lá. Thank you.
está vivo? Que persistente. Você é bem interessante. Você? Quem é você? Me chamo Black Quart. Então você está junto com aquele ouriço azul pálido? Seu idiota! Ele se chama Blue Chaos. Ele me criou. Eu não vou dizer mais nada. Eu só não vou deixar você prosseguir em frente. Então, eu acho que eu preciso te matar primeiro. Já que você é o servo. Pelo que eu vejo, você é fraco. Eu não tenho nada para falar. Então, eu vou te vingar para o inferno. Parabéns, Sonic. Você conseguiu chegar longe. Mas, infelizmente, para você... O meu poder já está totalmente completo. Amy já está morta. Sonic está quase. Agora eu só preciso matar o Tails. Então, meu plano vai ser realizado. Sayonara, Sonic. Você não vai passar por aqui. Sou conhecido como Servo do Blue Chaos. Mas você pode me chamar de Ice Quart. Eu vim aqui para realizar a ordem que eu estava recebendo. Em outras palavras, você tem que morrer. Então vai ser a fúria.
parabéns, Tails. Você encontrou o seu Sonic. Ah, não me faça rir. Você vai ser... Se você acha que pode me derrotar, te matar. Então, desde que você não tem... Seja bem recebidos à minha dimensão. Acho que você se esqueceu das garotas. Ela me reviveu. Amy, mate Deus.